Já? Olá, meninas, tudo bem? Gente, eu tô aqui continuando com o meu diário do meu silicone. Hoje é o meu segundo ou terceiro dia? Segundo, né? Segundo dia e, assim, não tô sentindo nenhuma dor, na verdade. Na verdade, o que eu tô sentindo mais é um incômodo, assim, de peso mesmo. Toda vez que você se levanta, aí parece que você tá levantando uma tonelada aqui. E vocês podem estar achando estranho o que é isso aqui no sutiã dela. Mas isso aqui é que o médico colocou no meu cirurgião. Isso aqui serve para ajudar na compressão, diminuir inchaço, o edema, né? E diminuir qualquer tipo de roxo, né? Roxidão, essas coisas que acontecem, né? De trauma. Mas assim, minha irmã, a gente já abriu aqui para ver como é que tava. Tá lindo. Tá lindo mesmo, gente. Nossa, meu Deus, já fazia tempo que eu não via meu peito. Assim, quer dizer, eu nunca vi, né? Meu peito bonito, assim, cheio. Só assim, só quando eu tava grávida, mas agora tá show de bola, viu, gente? Então, tipo assim, é uma carrada ali, ó, que vocês estão vendo aqui, de antibiótico, remédio pra dor, antibiótico, até remédio pra dormir mesmo, porque, assim, a gente fica muito inquieta, principalmente eu fico muito inquieta. Não pode estar mexendo a mão é só assim, ó. Tá, só mexer a mão desse jeito. Mas a vontade que dá é de você fazer as coisas, tudo. Mas claro que quando você nota que não vai querer fazer uma coisinha assim, levantar mais o braço, você já sente um pouquinho a dor aqui e tal. Então você automaticamente você já abaixa. Mas assim, dor mesmo, assim, de 0 a 10, eu vou dizer que eu tô com 2. Não é dor, é um incômodo mesmo, um inchaço. Mas assim, tá tudo bem. Hoje é o terceiro dia, eu estou ótimo. Saí do hospital hoje pela manhã. Tô tranquila, mega tranquila. Já pronta pra balada. Fazer com os pés balançando. Sabe como é? Ei, um beijo, viu, gente? Espero que vocês estejam gostando do meu diário. E depois a gente posta mais vídeos no decorrer da semana. Bye, bye.